Ô, seu Luiz, o que que o senhor faz aqui nesse lugar? O que que é? Aqui eu mexo com madeira. Uhum. Faço uma coisa, tenho a máquina de fazer queijo, vou mostrar pro senhor. Ah, pode mostrar então, vamos lá. Eu vou tirar ela. Mas o senhor não faz mais queijo agora? Não, não. Não tem ela como uma lembrança. Uma lembrança, né? Aí a minha máquina de queijo. Explica pra nós como que funciona isso. Isso aqui, põe aqui a tampa aqui embaixo e a massa. Uhum. E aí o senhor toca aqui e ela vai apertando. Tá, mas tá faltando um pedaço dela então, tá, né? Tá faltando. É. Mas o queijo é pra apertar queijo então, isso aí? Apertar queijo. Que queijo que faz aí? É parmesão? Não, não. Só queijo comum. Ah, tá. É. Aqui, deve ser queijo curado, queijo curado, meia cura, né? Tá certo. Muito tempo, pai. Bom, o senhor fazia esse queijo aonde? Aqui não? Não, fazia lá em Minas. Ah, lá em Minas? Lá em Minas. Então o senhor veio de Minas, quer Vim dizer? De Minas. Legal. É. E aqui, o que que o senhor faz nessa oficina? Aqui é uma máquina de furar. Aham. Uhum. É de furar. Antiga também, que meu pai deixou. Aham. Uhum. Aí, ó. O senhor usa ainda isso? É. Ainda usa isso? Usa. Aham, uhum. Tá jóia. Bom, olha aqui ó, a proa, né? É a proa. Legal. A serramenta. Serramenta. Pula aqui. Botou o esmerilho. Esmerilho. É. Aqui é de puxar uma serrinha. Aham. Uhum. Né? Tá certo. Eu tô vendo que ali tem um tacho. Tem, tem. Quem que fazia doce? A minha sogra. A sua sogra? Minha sogra. É tacho de cobre, não é? Não é de cobre. Não é? Não. Do que é aquele tacho? É de alumínio. De alumínio, de alumínio. Mas antigamente usava, o bom era de cobre, né? A turma gostava mais, né? Eu tenho um tipo de um tacho ali, uh-huh. Mas é de assar carne. Ah, de assar carne, né? Assar carne. E aquilo ali, o que é, seu Luiz? Essa aqui, ó. Isso. Isso aí é que criou nós. Que é isso? Isso aí é um pote. Criou? É um pote. É, nós bebíamos a água dele. Vocês bebiam? É do que? De barro isso? De barro, de barro. Ah, que coisa bonita, seu Luiz. Nossa! Minha mãe deixou. Uhum. A tampa não era essa, né? Não, a tampa não era essa. Quebrou, né, a outra. Quebrou. Nossa! Seu Luiz, mas eu, esse... Eu vou mostrar. Ah. Um cachorrinho de bronze que a minha mãe trouxe da Itália. Sei. E aí eu guardei ele também, tá aqui guardado também. Vamos lá? Vamos lá, deixa eu pegar minhas coisas aqui então, um momentinho. Ele tinha como um rei na... Ah, no presépio? Mas vamos lá. Aí olha aqui, ó. O traçadorzinho de serra madeira. Ah, esse aqui. Tá aqui também, ó. Olha que legal. Aí, olha. Aí, olha. O senhor não serrou madeira, não? Serrei, né? Madeira. Serrou também? Serrei madeira. Serrava madeira pra quê? Pra fazer morão, fazer cerca. Aham. Uhum. E era pau do mato? Pau do mato. Não era eucalipto ainda, não? Não, naquele tempo não tinha eucalipto. Não tinha eucalipto. Não tinha eucalipto. Não tinha chegado eucalipto. Era cedo, né? Aham. Uhum. É. Cajarana. Cajarana. Legal. E esse tachão aí é pra fazer... Aí aqui é de assar carne. De assar carne. Ah, oh, beleza. Isso aí não é disco de arado, é? É disco de arado. Disco de arado? De arado. Ó, que arado grande, hein? Grande, grande. É. Bonito ele. Eu começo sempre perguntando o nome da pessoa. Como é o seu nome completo? Hã? O seu nome? O meu nome é Luiz Benedito Graciano. Nasci no bairro Sabiaúna. Em 13 de maio de 1925. E que cidade que é isso? Não, é município de Joanópolis. Joanópolis? Joanópolis, é. Uhum. Como que era esse lugar quando o senhor nasceu? É roça. Lugar... Aqui, hoje tem mato só. Uhum. Aí nós fomos olhar para Minas. Aí o papai comprou um terreninho lá, e aí criou nós lá. Depois fui caminhoneiro,
Uhum. Né? Trabalhei mais de 40 anos puxando carga para Belo Horizonte. Né? 40 anos? 40 anos. Que carga que o senhor transportava? Eu transportava de São Paulo para Belo Horizonte. Mas qualquer carga? Qualquer carga. E o que, que o pai fazia, seu? Nós plantava arroz, plantava milho, feijão. Uhum. Né? Tinha umas vaquinhas para criar um leite, né? Uhum. É. O senhor lembra disso, não? Lembro tudo disso. Lembra? É. Até quantos anos o senhor ficou nesse lugar? Eu tinha 22 anos. Ah, o senhor ficou até 22 anos? É, depois... É. E, então, casei com 22 anos. Uhum. É, 22 anos. Doutor, 26, 36, 66 anos casado. 66. É. Quantos anos você tem mesmo? Estou com 93. 93? 93. Deus ajude, porque o senhor está bem de saúde, né? É. Legal. É. Então, seu Luiz, o senhor falou que o pai plantava, né? Plantava. Ele plantava para vender ou era para vocês? Não, para despesa. Era para despesa. É, naquele tempo nós tínhamos de tudo, né? Nós só comprávamos o sar, uhum. né? O pó nós tinha o café, tinha tudo, uhum. né? Bastante porco, né? Gado não matava para comer, né? Mas o porco nós criava para comer, uhum. né? Tinha fartura, não é mesmo? É. Quantos irmãos vocês eram? Nós eram 5 irmãos homens e 2 mulheres. Uma morreu com 96 faz um pouco tempo. Uhum. Mais velha do que eu. E os outros? Os outros eram mais novos, mas já morreu também. Tem só um mais velho. Uhum. Fazer, mas já morreu também. Uhum. Tá só eu e uma irmã, só de resto. Ela mora onde? Mora em Itapeva. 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 Então, seu Luiz, o senhor lembra como que era essa casa que o senhor cresceu quando você era criança? Era casa de barro. Conta pro povo, que o povo não sabe como que é. Não sabe. Era casa de barro, feito de taquara, uhum. e marrado. Uhum. E aí punha o barro e ia rebocando, né? O chão não tinha piso, não tinha nada, né? O fogão era uma tarimba. Era uma tarimba. Lenha, E a cama? As camas eram de corção de palha. Pai de milho. É de pai de milho. Uhum. Né? E aí, ali nós fomos criados, tudo com saúde. Tá. Né? O banho, como que vocês tomavam banho? O banho, não tinha nem banheiro, não tinha privada, para nós, né? Como que fazia no mato. No mato. No mato. Limpava com folha. É, com folha de mato. Uhum. Mas e o banho, como vocês tomavam banho? Banho um jogava, às vezes ia num riozinho, entrava no rio, lavava lá e vinha embora. Tá, e o sabão, era o quê? O sabão, nós passávamos um sabão e pronto. Mas era o sabão que a mãe fazia? O sabão que a mãe fazia. Não era sabonete? Enrolado na paia. Uhum. É, sabão de cinza. Sabão de cinza, né? É. O senhor ajudou a fazer essas coisas? Ajudei a fazer, muitas vezes. É? Ajudei. Conta como que é que faz o sabão de cinza, como que é? O sabão fazia adequado, punha a cinza numa lata, e punha água e parava embaixo. Uhum. Aquela adequada é que punha no sabão. Tá, mas tem a gordura também, tem, né? Tem gordura, é. A gordura era do quê? Gordura de porco. De porco, mas... De porco. Uhum. É. E não tinha uma coisa de não podia chegar gente na hora que tava mexendo? Não atrapalhava, não desandava? Não lembra? Não podia. É. Tinha gente dos olhos ruins pra atrapalhar o sabão. Aham. Uhum. É. Aí custava para endereitar, uhum. né? E azeite de mamona sua mãe fazia? Não, esse ela não fazia. Não fazia? Não fazia. Tá. Mas tinha uma preta que fazia. E usava para quê? Usava para fazer lamparina. Ah. Né? Punha um pavio e punha o óleo ali. Era para alumiar, então? Para alumiar. Uhum. Né? Tá naquele certo. Tempo não tinha luz elétrica. Uhum. A corozena nós comprávamos de lata. Né? Que depois usava para colocar carne com banha. Com a carne. Uhum. Né? Tá certo. E o senhor usava sapato quando era criança? Não. Quando eu pus um calçado no pé, eu tinha 12 anos de idade. E depois veio o chinelo de barbante, uhum. que tratava de como quieto, né? Uhum. Aquele é que nós começamos a usar. Usei bastante tempo. Uhum. Né? Aí, quando eu tinha 17 anos de idade, no Paraná, estava muito bom de trabalhar lá. Nós ganhávamos R$2 por dia aqui. E lá, para pagar, para apanhar café, nós ganhávamos 12 cruzeiros por dia. No Paraná? No Paraná.
Aí o senhor foi pra lá? É, fui pra lá, tô com os braços todos esfolados, apanhar algodão, né? Trabalhei bastante tempo lá. E pra o senhor ir pro Paraná, como é que o senhor ia? Ia de trem. De trem? De trem, pegava em vários paulistas, pra cá de Bragança, sei. E ia pra Londrina. Até Londrina? Até Londrina. E lá ficava com que jeito? Lá no... nós pegava um leiteiro e ia pra Maravilha, era uma cidadinha pequena. É lá que nós pegamos. Tá. Até o rio lá, o rio Três Bocas. Uhum. Nós pescava. Uhum. Para comer. Mas né? Aí era só homem trabalhando ou tinha mulher, criança, tudo? Não tinha, quase só homem. Quase só homem? Na fazenda tinha. Na fazenda tinha bastante. Tá. Tinha umas 60 casas de morada. Então tinha bastante. 60? 60 casas de morada. Nossa. É. O dono da fazenda chamava Armir. Uhum. Era um estrangeiro. Sei. É. Falar em estrangeiro, o senhor falou que alguém trouxe da Itália... A minha mãe veio da Itália, com 13 anos de idade. A sua mãe veio da Itália? Veio da Itália. E o pai, de onde que é? O pai era daqui de São Francisco. O pai é de São Francisco? São Francisco. Por isso que o senhor está agora de... É por isso que eu estou aqui. Ah, tá certo. Então vamos falar um pouquinho mais de lá de trás, né? É. O senhor falou que sua mãe era italiana. Ela contou como que ela veio para o Brasil ou não? Não contava, mas naquele tempo a gente não recorda tudo, né? Sei. É. Mas ela veio com 13 anos? Veio com 13 anos de Itália. Será que ela já foi direto lá para Minas, não? Para Joanópolis, aliás? Não, o pai dela veio lá. O meu avô, a primeira mulher que ele trouxe, e adquiriu 4 famílias. Aí depois ele voltou, morreu minha avó, a mulher dele, ele foi para Itália e casou com a mãe avó, com a sua avó? Mãe da minha mãe. Uhum. E aí ficou lá uns tempos e veio embora pro Brasil de novo. Uhum. Ele chamava Rabelo. Rabelo? Rabelo. Uhum. Né? A minha mãe chamava Castorira. Castorira? Castorira. E meu pai Benedito Salvador. Uhum. Né? Legal. Aí veio e conheceu meu pai e logo casaram, né? Mas a sua mãe falava um pouquinho de italiano? Falava bastante italiano. E o senhor lembra alguma coisa que ela falava? Muito pouco, muito pouco, né? Quando ela estava brava, ela falava italiano, não? Falava italiano, né? Geralmente é nessa hora, né? Quando xinga, né? Então tá. O senhor lembra o que o senhor brincava quando você era criança? Ah, com um cavalinho de pau, né? Jogava peteca, né? Bolinha de gude também? Bolinha não tinha? De gude, jogava, né? Vocês cantavam de brincadeira de cantar, cantava, não? Cantava. É. O senhor não lembra como que era essa não música, lembra, né? Né? É muita coisa, né? É. Vocês tinham rádio em casa? Não tinha. Não tinha. Naquele tempo não tinha rádio. Não. Depois que passado de tempo, papai comprou um radinho, e aí a pia, e aí vinha gente pra assistir, ver o rádio ficar cantar. Mas era o que? Era música ou era notícia? É notícia, né? Notícia. Notícia, é. Ô, seu Luiz, o pai tocava alguma coisa? A mãe tocava. Tocava? Tocava. O papai tocava viola. Viola? Tocava. Aham. Uhum. É. Mas ele era compositor, não? Não. Não, cantava a música dos outros. Só caipira da nossa, né? E o senhor toca alguma coisa? Cantar? Não, não aprendeu? Não aprendi. Então, quando vocês ficavam doentes lá em Joanópolis, o que fazia? Como que era? Ah, fazia chá em casa e bebia. Uhum. Naquele tempo não tinha nem farmácia, não tinha, né? Era boutique. Uhum. Que o senhor já viu falar, né? Já. Era boutique, é. Uhum. Então. E aí, como é que fazia? O senhor lembra algum remédio daquele tempo? Ah, era chá de alho, café margoso, né? Chá de mato, que tinha uns matos que eram próprios, né? Então, hortelã. E o hortelã. É. Né? Isso aqui era a vida nossa. E não tinha, o senhor lembra de simpatia, alguma simpatia que fazia para curar alguma doença, não lembra? Não, só para benzer uma criança, o papai benzia muito, né? Uhum. E aí ele ensinou só eu, os outros não quis pegar, e eu peguei. Então eu benzo as crianças, né? Como é que foi? Conta mais um pouquinho essa história de benzimento. O senhor que escolheu, o senhor que pediu para o seu pai? Não, ele achou que o dom meu era... dava pra pegar. Uhum. Então aí ele foi ensinando eu. Uhum. As orações certinho. Sei. É. Que bonito. Bonito, é. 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 Que idade que o senhor tinha quando o senhor aprendeu? Com 17 anos. 17 anos? 17 anos. E nós tínhamos que, pra ir pro Paraná, precisei pedir ordem pra ele, pra mamãe, pra eu poder ir. Pra poder andar, né? Pra poder, que não. Uhum. Quando eu tirei carta de motorista, o papai
que precisou assinar para mim, eu tinha 19 anos só, uhum, né? Então, como é que foi, nessa época, namorar era diferente de hoje, né? É diferente. Como é que o senhor conheceu sua esposa? Conta um pouquinho. Minha esposa, eu vim trabalhar na serraria aqui, e aí fiquei conhecendo ela. Dei carona para ela, morava lá no João Mineiro. Aqui em São Francisco? É, lá na descida da serra, ela é família daqui. Uhum. Ela não é família daqui, mas criaram aqui. Criaram aqui, né? Criaram aqui. É, e aí, para aqui e para ali, eu já tinha 27 anos. Ah, você tinha 27? 27 anos. Aí falei com o meu sogro, o pessoal falava, ah, o senhor vai falar, não vai dar certo, ele não vai querer, não conhece a família. Uhum. Mas aí falei com ele, ele era muito bom amigo meu. Uhum. Falei com ele, ele chamou ela, uhum, e nós combinamos, já fomos para Monteiro Lobato e fizemos. É, porque lá que tinha o cartório, né? Cartório. Mas, o seu Luiz, o senhor falou que deu carona para sua esposa. Como que é o nome dela mesmo? É Lucinda. Dona Lucinda, né? Mas ela não estava sozinha, ela tá, né? Não, não estava. Não pode dar carona sozinha, eu, né? Eu ia indo com o caminhão, via aquela moça lá no ponto lá, ia indo para Monteiro Lobato e eu ia indo para São Paulo. Uhum. Aí eu dei carona. Porque eu falei, você vai para a cidade? Ah, não vamos aqui mesmo, Monteiro. É. Naquele tempo era Buquira. Buquira chamava, é. Vamos indo em Buquira. Aí, né, aí dei carona para ela. E aí fiquemos conhecidos, né? Uhum. Fomos indo até que estamos juntos há 65 anos. É. 66 anos. Mas vocês conversavam quando estavam namorando? Como muito que é? Pouco. Muito pouco? Muito pouco. Pegar na mão, não. Não, capaz. Nem perto não chegava. Nem perto não chegava. Não. É diferente, né? É diferente, né? E vocês fizeram festa de casamento, não? Fez um pouquinha coisa, mas fez. Uhum. É. Tá. Pouquinha coisa, mas fez. E quantos filhos vocês tiveram, seu Luiz? Nós somos 5 homens e 2 filhas mulheres. Ô, seu Luiz, o senhor lembra que a dona Lucinda, ela fazia dieta, resguardo? Fazia. Fazia? Fazia. Naquele tempo era sagrado, né? É. Os filhos foi tudo com parteira, não foi? Não, teve um que... O último. Que tá aí, fez parte cesariana. Cesariana, né? É. E os outros é parteira? Os outros tudo a parteira. Aonde que foi? Lá em Camanducaia. Ah, foi em Camanducaia que o senhor morava. É. Ah, tá certo. De lá da roça eu ia buscar parteira na cidade. Isso. De charrete. Ah, de charrete. Pra servir as mulheres lá nos bairros lá. Ah, o senhor ia pra outras mulheres também? É, pra outras mulheres. Aham. Uhum. Tá. É. E o senhor lembra, assim, como que era a dieta, o resguardo, não? O que que come, o que que não come? Não, naquele tempo era canja de frango, né? Uhum. Agora, hoje já dá diferente, ninguém Sim. liga mais, né? Ninguém liga, não, né? Não. E era 41 dias, né? Era 41 dias sagrado. O que que fazia com o umbigo da criança? Aí enterrava, cortava e enterrava ele. Por quê? O senhor não sabe também? Não sei. Era costume de fazer era costume, isso? Era costume das parteiras. E botar uma tesoura na parede? Pendurava na parede da parteira. Com o rosário assim? Com o rosário, é. Lembra disso? Lembro. Você sabe por que fazia isso, não? Não sei. Não? Não. Então, vamos falar um pouquinho. O senhor foi na escola? Muito pouco. É? Muito pouco. A minha leitura é pouquinho. Aham. Uh-huh. Era uma escola de um preto chamado Júlio Pinto, ele ensinava a turminha de noite, uhum. Mas pouquinho. A minha leitura é pouca, né? E o senhor acha que fez falta? Fez falta. Fez? Fez. Eu leio bem, tudo, mas uhum. Escutar eu escuto pouco, uhum. Mas ler eu leio bem, até. Uhum. É. Tá certo. E o que eu ia perguntar agora, vamos voltar lá para o benzimento, né? O senhor aprendeu com o seu pai? Aprendi. É. Eu queria saber como que é que as pessoas vão na sua casa, como que elas vêm hoje na sua casa? Vem a mulher, a mãe trai a criança, chega aqui, eu benzo, vai embora. Uhum. Né? Mas é só criança ou todo? Só criança. A gente grande eu benzia também, mas depois parei. Por quê? Ah, aí precisava mais força, né? Aham. Uhum. E aí a idade da gente já não compensa mais. Ah, porque criança é mais fácil. Mais fraco. Ah, tá certo. É. Mas então, quando o senhor aprendeu com o seu pai, logo já começou a benzer também, não? Não, demorou. Demorou? Demorou. Quanto tempo? Aí quando o papai não estava em casa, chegava, aí eu fazia o serviço numa coisa dele. Aham. Uh-huh. Né? O senhor pode contar pra gente o que que o senhor usa para benzer? O senhor usa planta? O senhor usa o rosário? Não uso rosário. Não usa nada? Não. Nem planta? Nem planta. Não?
É só oração. É, só quando... Então, quando é para benzer um cobreiro, aí tem um mato, certo? Que chama Maria Mole. Ah, Maria Mole. Maria Mole. Que dá uma flor amarela. Aí o senhor pega três folhinhas e rodia em roda, e aí põe lá no canto do fogão, ela seca, lá seca também. Uhum. É o único mato que eu... É o único mato que você usa? Que eu uso, é. Só para cobreiro? Só para cobreiro. E que outras coisas o senhor benze, ou é qualquer outras coisas? Aí já é diferente, né? Ah. Aí já é outra oração, né? Para cada coisa tem uma oração? Para cada coisa tem uma oração. Aham. Uhum. Né? E essa oração o senhor não pode falar alto? Pode. Pode? Pode. Quando o senhor vai benzer, o senhor fala alto a oração? É, quando... Não. Quando eu vou benzer uma criança, uhum. Então... Deus leva como... Deus me benza essa menina com uma Santíssima Cruz. Deus me defenda do mau olho e do mau olhado. Tu é ferro, sou seu aço. Tu é o demônio, eu sou o desembaraço. Para benzer a criança. Uhum. Tá? Agora, aí para benzer um outro tipo que às vezes que tem, então é uma outra oração. Uhum. Santa Pelona está sentada na pedra de ouro fino com o nosso Senhor Jesus Cristo e perguntou: com que eu tiro o mal que vier contra fulano? Tiro com a sua Santíssima Trindade, Jesus e Maria e José. O sol orientando é lhe escondendo todo o mal que vier. Né? Então, eu tenho oração aqui na cabeça que não é brincadeira. É. Tem muita oração. Olha, se o senhor quiser ficar falando essas orações, eu vou escutar todas. Tudo não, não. É. Mas eu acho que eu vou voltar aqui, porque eu queria que o senhor falasse para cada coisa o que, que é a oração que o senhor faz. Então, a criança que está com quebrante é uma, né? A criança que está com lombriga é outra, né? Então, aí, para qualquer coisa para benzer uma outra coisa que a pessoa tem, então aí é marque com mês para Deus não louvai. E aqui não é de aumentar mais, é diminuir de 10 em 10, de 9 em 9, de 8 em 8, 7 em 7, 6 em 5, 4 em 4, 3 em 3, 2 em 2, de 1 em 1. Há de ficar limpo como ficou limpo a chave do nosso Senhor Jesus Cristo para sempre seja amém. Uhum. É boa. É bonita essa. Bonita, eu gosto disso. É. E ar? Tira ar também? Tira o ar também. Mas se eu uso copo ou não? É, com um copo d'água e um pano. E um pano. Um pano. Uhum. Né? Aí, então... Deus, quando andou, põe o copo d'água segurando em cima da toalha na cabeça. Deus, quando andou pelo mundo, muito sol, calor, encontrou Nossa Senhora que lhe disse: com que eu tiro o ar da cabeça de fulano? Tiro com a sua Santíssima Trindade, Jesus e Maria José. O sol entrando, a luz escondendo. Assim como o Senhor falou a verdade, torna o sol no seu lugar. Vai essa senhora pelo mar abaixo com um copo de água fria. O mar que fulano tem na cabeça e no corpo, tira com Deus e a Virgem Maria. E quando adulto vinha procurar o senhor, eles procuravam assim, por exemplo, para trazer mulher de volta? É, para trazer mulher de volta, brigava lá com a mulher, às vezes a mulher brigava com ele, então queria sair, separar. Sei. Então aí vinha para a gente fazer as orações para eles... Conciliar. Ficar unido. Uhum. Né? E quando a pessoa vinha pedir coisa ruim para o senhor, o que, que o senhor fazia? Não, aí coisa ruim não. Tá, eu tipo não, assim, ó, eu não gosto de tal pessoa não, e tal. Não. Aí o que, que o senhor falava para essas pessoas? Falava para ele, aí, esse aí não. Não mexe com isso? Então na sexta-feira eu não benzo ninguém. Ah, sexta-feira não? Não. Uhum. Sexta-feira é um dia que só para fazer o mal. Ah, é? Sexta-feira. Uhum. Sei. Então, sexta-feira eu não benzo nenhuma criança. O papai não benzia. Uhum. Eu tinha um tio, mas ele não quis ensinar para mim. Eu vou contar para o senhor. Então, eu cheguei na casa dele, e ele tinha um morão de porteira, e ele pegava um punhado de mato e surrava o morão da porteira. Acendia uma vela no pé do morão da porteira, tudo a sexta-feira. E eu falei para ele: o senhor precisa ensinar eu, tio? Ele: ah, não. Aí eu cheguei, ele estava benzendo, surrando. Estava um casar de gente lá, e ele surrando o morão da porteira com aquele mato. E um sujeito de chapéuzão grande na cabeça,
começou a gozar da cara dele. E aí o sujeito estava a cavalo, saiu e foi-se embora. Aí, quando passado 5 dias, esse sujeito encontrou comigo e falou para mim: olha, Luizinho, olha as minhas costas como é que tá. Ele ergueu a camisa, estava em tanga a calça do sujeito. Aí eu falei: mas meu tio precisava ensinar isso aí para mim. Mas ele não quis ensinar. Aí ele tinha alguma coisa aqui. Tinha uma coisa com a outra parte ali, né? Outra parte. É. Né? O sujeito que gozou da cara dele apanhou lá. Então seu tio era irmão do seu pai, não? Irmão do papai. Com quem será que eles aprenderam? O senhor não sabe? Não sei. Uhum. Não sei. Só que o papai não fazia essas coisas, e ele já fazia. Ele trabalhava só pro mal. Uhum. Sei. Tem pessoa que um trabalha pro bem e o outro trabalha pro mal. Sei. Só faz coisa que... Uhum. Que aí é outra parte que tá junto. Entendi. Não é parte de Deus. Uhum. Não é mesmo? E o senhor considerava esse tio que era uma pessoa ruim, não? Não, ele me tratava bem. Tratava bem. Até fiquei com um padre. Sei. Né? Mas ele mexia com isso. É, ele mexia com isso. Tá. É. Isso era em Joanópolis? Não, lá em Minas também. Isso, em Minas? Em Minas. Ele foi daqui de Joanópolis, foi comprou um terreninho lá e mudou lá. Tá certo. É. Lá em Minas, o senhor lembra se tinha uma coisa que chamava Umbanda? O senhor já ouviu falar? Não tinha. Centro Espírita? Lá não tinha. Centro Nesse tempo não tinha. Não tinha essas coisas, não, né? É, tinha um homem por nome de Zé Malaquia, que mexia com essas coisas também. Sei. Ele morava lá para lá de Itapeva. Era muito longe. É, muito longe. Aham. Uhum. Esse eu... Nós via falar que ele mexia com essas coisas. Uhum. É. Era ele e um tal Zé Bilinho. Uhum. Zé Bilinho também era um homem. Se o senhor quisesse fazer mal para uma pessoa, ia lá e ele fazia. Aí ele fazia. Fazia. Uhum. Zé Bilinho. Zé Bilinho. Ô, seu Luiz, e hoje? É, alguém quis aprender com o senhor? O senhor viu alguma... Não, tem uma cunhada que queria aprender. Eu ensinei para ela uma porção de coisinha. Para ela. Mas eu não estava aqui. Levou uma criança para ela benzer. Não valeu nada. Não. Aí o senhor achou que não era? Não, aí passado uns dias, a mulher veio aqui com a criança ruim, chegou aqui, eu peguei e benzi, a criança foi-se embora. Ficou boa. É. Então aí, lá na UPA, tem uma sobrinha minha que mora, trabalha lá, então qualquer coisa lá que os médicos não podem, manda aqui pra mim. Aconteceu isso. E como é que foi, assim, os médicos falaram? Ele soube fazer uma criança que está lá desconfiado. Sei. Ele manda para cá e eu... Mas é o médico que manda? Manda, o médico que manda. Uhum. Manda. Que interessante, né? E daqui, vou contar uma história. O João da farmácia, o senhor já viu falar, né? Já. O João da farmácia contou para uma mulher, estava uma mulher que estava com um cobreiro nas costas, estava horrível, uhum. Vertendo aquela água amarela no seio, nem a roupa não podia pôr. Aí foi lá e ele falou assim, ó, eu não posso fazer nada, aqui não tem mais. Ela disse, mas eu já tive internado tudo e nada. Não tive jeito mais. E olha, eu não, que situação mesmo. Aí uma irmã dela veio aqui e falou para mim, senhor Luiz, negócio passa assim, senhor Luiz. O João da farmácia que falou para nós, para nós vir aqui. Mas a mulher que estava doente não veio. Aí eu fui e falei para ela, pode trazer ela aqui. Aí eu fui, preparei os matos e fui. Ela, daí a pouco ela chegou, com a roupa em cima, o seio dela estava meio de aquela água amarela correndo. Aí eu falei para ela, a senhora acredita só no pai, né? E eu preciso da mãe. Ela disse, eu acredito só o pai. Mãe, não. Mas isso veio na sua cabeça, sim? É, veio na minha cabeça. Ah. Aí ela falou, mas... Então o senhor não vai benzer? E eu falei, não, eu vou benzer, mas a senhora vai ficar sabendo que a senhora tem pai e mãe.
que ela só acreditava em Deus, na Virgem Maria não. Aí eu peguei e benzi ela, cerquei tudo, e ela foi-se embora. Falei, amanhã a senhora volta aqui. Quando foi amanhã, ela voltou, já estava secou tudo. Aí quando fez 3 dias, ela voltou aqui outra vez, acabei de fechar o benzimento, e ela já vestiu a roupa, estava sequinho. Olha. Aí ela falou, quanto eu devo ao senhor? Eu falei, senhor, não me deve nada. Eu não faço isso para ganhar. O senhor não pode cobrar? Não. Não pode cobrar de ninguém. Né? Aí, quando eu entrei de novo aqui, eu vou contar outra pro senhor. Aí, tinha dois homens que tinham um açougue. Uma menina de 8 anos. A menina também estava com cobreiro nas costas, que não tinha mais jeito, não tinha mais situação. A menina estava magrinha e não fazia tempo. Naquele tempo não tinha farmácia aqui, não tinha nada. Aí ele foi lá em casa, eu tinha uma casinha no fundo lá, ele foi lá e falou, seu Luiz, o negócio passa assim, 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 estou com a menina, não temos mais recurso na vida. Eu vou perder minha filha. Aí eu falei para ele, ela tem 8 anos de idade. Falei, traga ela aqui. Aí ele falou, e nós também somos de outra religião. É a Buda. Buda, você já ouviu falar, né? Aí eu falei para ele, não tem problema nenhum. Aí, mas quando eu ia a menininha, me deu dó. Aí peguei e benzi a menininha. E ela foi-se embora. No outro dia já estava tudo seco, ela voltou, benzi. Aí ele me veio e falou, quanto é que eu devo ao senhor? Eu falei, o senhor não me deve nada. O senhor agradece a Deus, que é o poder que ele me deu nesta mão. Aí a menina casou, eu assisti o casamento dela, tudo, criou. Nunca mais veio aquilo nela. Ô, seu Luiz, e se a pessoa quiser dar uma galinha pro senhor? Não pego. Não pode não, também? Não. É a mesma coisa de dinheiro, então? Não pode. Não pode aceitar não, nada. Eu fiz um serviço pra uma mulher e ela trouxe uma camisa pra mim. Mas eu falei pra ela, vou pegar, mas eu não posso vestir. Só deu pra outro? É, não. Pra dar pra outro, dá o mal pra outro. Ah, é? Mas então o que o senhor fez com a camisa? Aí eu falei, me deslevei no pé de uma Santa Cruz e deixei. Ah! Interessante. Não pode. Porque senão passa o mal pra passa outro? Passa o mal. Se tiver benzendo uma pessoa num banco, não pode outro sentar. Aí aquela outra pessoa pega aquilo que o outro tem. Sei. Que interessante, né? Olha. Porque essas coisas vêm pelo ar. Então fica ali. Sim. Aí o senhor repreende, né? Aí não pode. Então, e o senhor às vezes não pega as coisas da pessoa? Pega. Assim? E aí? É, mas eu mando embora. Aí o senhor percebe e manda embora. Percebe. Uma ocasião eu vendi uma mulher que estava com uma encrenca com o marido. Mas deu trabalho. Sobrou pro senhor? É, sobrou pra mim. É. Aí foi preciso pedir meus companheiros pra mandar embora. Quem que são os seus companheiros? Eles estão por aí, né? É, por aí. É. Não é outros benzedores? Não. Isso. Aí a gente pede os guias, né? É os guias. Aí os guias tiram. E como é que o senhor conversa com eles? É com palavra? É com palavra. O senhor fala mesmo? Fala. É. Não é pensamento, não? Não é pensamento, não. O senhor faz pedido para eles? Pedido para eles. E como que o senhor escuta o que eles estão falando? É com palavra ou é o senhor... Não, é intuição? É bem a mente. Bem a mente? Bem na mente. Aí o senhor já sabe o que tem que aí fazer? Eu sei o que está fazendo. Né? Então,
Um dia eu ia saindo aqui, e aí, ali na porteira, falou no meu, né? Uhum. Volte para trás. Eu voltei para trás. Ia acontecer qualquer coisa para mim, voltou. Voltou. Né? Avisou, né? Avisou. Né? Eu tinha sido fazido a minha oração, né? Fechado o meu corpo. Né? Que eu fecho o meu corpo. Uhum. E fecho o corpo de qualquer pessoa. Sim. Né? Para não, para livrar de tudo quanto é mal, né? Uhum. Mas tem pessoas que não acreditam. Minha patroa mesmo não acredita, não. Não? Não. Ela acha ruim, então, que bem? Acha ruim. Acha ruim. Uhum. E quer dizer que não tem um ambiente de... para seguir o bem. Uhum. Mas só bebe sofrendo. Então, né? É escolha de cada um, né? É, escolha de cada um. É. Cada um tem um modo. E... eu vou contar uma história. Eu trabalhava lá no, na fazenda do Mirto Lopes, lá em Laporcida, e eu fui na igreja, lá tem uma igreja grande, um padre humilde, moreninho, eu fui tomar a hosta dele, para tomar a hosta da, lá, ele galou os olhos em mim, e não dava. O pessoal de roda até pensou mal. Aí ele foi e falou para mim, o senhor é vidente, né? Falei, sou. Aí ele me deu a hosta. Falou, o senhor não saia daqui, que nós temos que conversar um pouco. Aí acabou a missa. Ele falou, o senhor sai, fica esperando eu lá fora. E aí nós vamos conversar um pouco. Esperei, e os curiosos ficou tudo de roda. Aí ele falou, tenho uma sobrinha. Aí ele veio, trocou de roupa lá, e veio. E falou para mim, eu tenho uma sobrinha assim, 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 assim. Que está o couro e o osso. O cabelo grande, mas os pioios andam na cara dela, tudo. Tá acabando com ela. Aí eu firmei o pensamento e falei para ele, o senhor tem que trazer ela aqui. Ei, mas quando foi, aí eu falei para ele, eu tô lá na roça, tomando conta da fazenda lá. O senhor, ela tem que ir lá. Quando foi outro dia, ela chegou no charrete, a mãe deu, ela não queria chegar perto de mim de jeito nenhum. Mas não. A mãe puiu com a menina de jeito nenhum. Aí, e o senhor olhava nela, os peões estavam andando no rosto dela. Tudo. Tava comendo o sangue dela tudo. Aí, eu falei pra mulher, não se afoba não, fica quieta um pouco aí. Aí ela ficou quieta, a menina ficou quieta, para com o charrete, eu peguei, dei três voltas em volta dela. Já era o benzimento isso, né? É, falando as palavras, é. Cerquei ela. Aí ela chegou lá, aí eu peguei, pá, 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 fiz o serviço, ela foi-se embora. Quando foi no outro dia, ela veio numa égua em pelo. Eu fui lá abrir a porteira para ela, ela veio e tomou benção para mim. E falou os piões e foi-se embora. Aí eu tornei a fazer o serviço. Quando foi no outro dia, ela veio com a mãe dela. A mãe dela veio, queria agradecer. Uhum. Eu falei, não, eu não posso pegar nada. Até o padre anunciou na outra semana, anunciou na igreja. Que tinha um benzedor? É, que tinha um benzedor. É. Mas foi bom. Fiquei meu amigo. Uhum. Tinha um outro padre que tinha uma chácara lá, que tinha trazido. Máquina de plantar, eu ia lá emprestar dele, uhum. Ficamos amigos, era um velho, já morreu. E aí ficamos amigos e ele dava muito conselho, tudo. Uhum. Aí eu explicava para ele, falei, eu posso fazer, mas não posso ganhar nada. Uhum. Ô, seu Luiz, esses padres, eles aceitaram e gostaram, né? Gostaram, aceitaram. Mas então, tem algum que não gosta, né? Não gosta, não gosta. Tem padre que não gosta de benzimento. É. Né? E aí, ele fala... Não, e ele veio, agradeceu eu tudo. Vambora. Tá. Mas o senhor nunca teve problema por causa não, disso? Não, nunca tive problema. Não, não, né? Não. Então, esse vídeo muitas pessoas vão ver. Vai ver. É, então, eu não sei como é que é a sua vida, não sei se o senhor quer que as pessoas venham aqui na sua casa por causa disso.
Não. Não quer, né? Não quer. Então tá bom. Joia. Não. Então se as pessoas me perguntarem, eu falo assim, não, ele não gosta. Não. Tá. Não. Beleza. Não é mesmo? É. Tá certo. Mas então tá bom. Não, peraí. Quero perguntar da sua saúde. Porque o senhor é uma pessoa que eu vejo que é muito lúcida, né? É. Muito saudável para 92 anos. O senhor tá muito bem. Bem, né? Graças a Deus. É. Né? Só o ouvido que não escuta mais. Ah, mas o senhor tá dando para conversar aqui, né? Tá bom. Tá bom. Então, o senhor tem alguma doença? Toma algum remédio, alguma coisa ou não? Tomo um comprimidinho para pressão só para pressão. Para pressão. É, e tenho um que eu chupo quando eu sinto falta de ar. Então eu tomo um comprimidinho na bombinha e chupo ele. Aí, pronto. Mas é pulmão ou o coração? É o coração. É o coração que tá fraco. Tá fraco. É, mesmo assim, o sol pega na enxada ainda. Pega na enxada, trabalho, faço tudo. Né? Nós vamos daqui a pouco lá para o senhor mostrar? É, pode. Então tá bom. O senhor é muito disposto a fazer as coisas, muito legal isso, né? É. O que o senhor come? Qual que é o café da manhã? A comida minha é pouco. É pouco? Feijãozinho com arroz, carne, eu quase não como. Não? Não. Mas o senhor foi parando de comer? Fui parando devagar, eu não sentia bem. Então fui parando, família come tudo. Mas o senhor eu menos? Não como. Mas por exemplo, de manhã o que o senhor come? Aí é um café com uma bolacha. Com açúcar? Não, o açúcar é o café com açúcar. O café já é doce. É doce, é. É café de roça bem doce. É de roça mesmo. Bem doce. Bem doce. Tá. E à noite, o senhor come à noite? Não, não à noite não. Não? Não. 8 horas eu vou embora dormir. 8 horas vai dormir? Vai dormir. Tá, o senhor janta que hora? 6? É, 6 horas de cedo eu levanto. Não. Até antes até. Não, mas pra jantar à noite? Pra jantar, não posso jantar muito de noite não. Não? Não, 6 horas o máximo. Mas a janta o que é? Sopa ou é comida? Uma sopa, um arroz. Né? Feijão quase não como. Feijão como pouco. Tá. É. E bebida, o senhor bebe alguma coisa? Nunca bebi. Já fumou cigarro, não? Nunca fumei. Nunca fumou? Nunca fumei. Tá. O vinho eu gosto, porque a mamãe gostava do vinho, sabe? Italiana, né? Então o vinho eu gosto. Mas sempre bebo uma garrafa por semana. Ah, é? Você bebe? É, bebo uma garrafa por semana. Mas é qualquer vinho? Não, não. Não. Não, né? Não. Aqueles sangue de boi, essas não, coisas, não, não né? Não. É um vinhozinho melhor, então. Um vinho melhor. Tá certo. É. Então... Por que o senhor acha que o senhor tem essa saúde boa, com essa idade? Porque não é qualquer um, né? Não. Como é porque nunca vacilei em as coisas mal, né? Que a bebida, né? Eu vejo a pessoa beber cerveja, aquilo ali não faz bem para a pessoa. Uhum. Não faz. Não é mesmo? Cigarro. Cigarro. Isso. Esse filho meu mesmo, ele fuma 2 maços por dia. 2? Uhum. Acaba, né? Acaba, é. E os pensamentos, o senhor não acha que influencia a saúde da pessoa também? É. Mau pensamento é ruim também. É. É. Ô, seu Luiz, o senhor viu o mundo mudar, né? O senhor tem 92 anos. É. As coisas antigamente não existia nem... quase que nada que nada, tem hoje nada, não tinha, não, né? Né? Automóvel, telefone, rádio, televisão. Eu tive trator eu tive bastante tempo. Uhum. Tratorzinho pequeno, né? Carro de boi. Carro de boi. Carro de boi. Areia e terra, muita terra. Uhum. Um boi, né? É. O senhor domava boi também, não? Eu domava boi também. Domava também. Montava em burro brabo. É? É, montava em boi. Rodeio, o senhor participava de rodeio? Participei em rodeio. Uhum. É. Se o senhor tiver foto depois, a gente podia olhar, pegar umas fotos antigas. Isso eu não tenho. Não mais. Tem, né? É, não tem mais. Então, para onde o senhor acha que nós estamos indo? O homem está indo para onde? Porque... Olha, tem pessoa que segue o lado bom, mas tem outros que não seguem o lado bom, não é mesmo? Então, não segue. Mas o que o senhor acha que vai acontecer com a humanidade? O senhor acha que o homem tem jeito? Pode. Pode? Pode. Não é mesmo? Uhum. É a mesma coisa. Naquele tempo, nós não via a perna de uma mulher. Agora, hoje, não é mesmo? Não tem mais fundamento. Uhum. Isso aí é tudo, vai indo só para o lado ruim. Uhum. Não é verdade? É. E é porque antigamente os filhos respeitavam os pais, né? Respeitavam os pais. Hoje não. Né? É. Hoje os filhos nem benção no pai. Uhum. Não. Sai, não sabe nem para onde vai. Uhum. Né?
E as crianças trabalhar, o senhor acha certo? Olha, a criança precisa trabalhar, porque precisa aprender de começo, uhum. Não é mesmo? Deixar para ficar grandão não pode. É. Não é mesmo? É. Então tá bom. Ô seu Luiz, vamos então lá. Pode ser agora? Pode, tá? Pode. Só que antes eu queria perguntar uma coisa pro senhor. Esse milho que tá aí atrás, quem que plantou? Foi eu que plantei. O senhor que plantou? É. Oh, meu Deus. É. E isso aí vai fazer o que com esse milho? Para nós comer assado. Comer assado. Comer cozido, é. Né? O senhor conservou essa coisa de plantar então, tem, né? Tem. O senhor parou alguma vez de plantar? Quando era caminhoneiro não dava, parei, né? Parei uns tempos, né? Caminhoneiro. Quando eu trabalhava com açougue, eu parei. Ah, o açougue também. É. Tá. É. E assim, tem alguém da sua família que pegou esse gosto pelas coisas da não roça, pegou. Assim? Não. Ninguém pegou? Ninguém pegou. Nossa, nenhum pegou? Ninguém pegou. Só trabalho de pedreiro. Pedreiro. Pedreiro, é. Tá. É. Mas estão todos aqui na região, São José? Então, tá lá em São José. Tá tudo São José, São né? José. É. Então tá bom. É. Vamos então mostrar lá? Vamos. Tá forte, viu? Todo dia aqui? Não. Não. Uma vez por mês. Ele aluga aqui pros outros. Ah, é? É. Não, mas para cuidar das plantas você tem que vir. É, eu venho todo dia aqui. Ah, todo dia, é. Às vezes duas vezes no dia. Para regar, né? Pra grama. Aí, ó, aqui eu tive lavoura da mora. Agora plantei milho. Nossa, que... mas. Desculpa falar, seu Luiz, mas essa mora aí é difícil controlar ela depois, é, né? É. Como que o senhor faz? Tem que arrancar a raiz dela. É. Mas não vou acabar com ela, não. Não. Vou tirando o milho, deixo ela formar. Ah, depois que tirar ela o milho? Vai, em junho, o pó dela, ela vem o produto. Tá. É. Mas e aí, depois dá pra plantar milho de novo aí? Dá. Ah, mas é difícil controlar ela, hein? É. Aí a minha lavourinha de milho. Tá certo. E esse aqui? Esse aqui é alguma coisa de comer, não é? Não, esse é... Esse é flor? É flor. É cebola, é. Cebolinha. A pimenta. É. Couve. E a enxada do senhor tá onde? Tá aí? A enxada grande de mim não tá aqui. Ué, mas... Tá o enxadão, as duas ferramentas que eu uso mais. É, que a senhora usa mais. É. Nossa. Seu Luiz, eu gostei muito de entrevistar o senhor, gostei mesmo, eu fiquei emocionado algumas vezes e eu queria, agradeço, né? E eu gostaria de saber do senhor, o que o senhor espera da sua vida daqui para frente? É pedindo a Deus para dar mais vida e saúde para nós, né? Então, meu túmulo tá ali prontinho esperando, mas, né? Então, eu ainda vou lá para Goiás com minha... Em abril, vou lá no Padre Eterno. Né? Vai de ônibus? Vamos de ônibus. De ônibus? É. O dia 10 de abril. Uhum. É. Tá, Deus ajude então que o senhor tenha muita saúde, porque eu acho que o senhor faz bem para muitas pessoas, né? Muitas pessoas, pá. É, e assim uma pessoa igual o senhor que viva muito mesmo. Muito, Então tá bom. Ah, a Lúcia já foi embora, foi né? Foi embora. Eu queria dar um abraço no senhor.
Será que... Eu vou botar a câmera ali. É. Daí acho que dá pra dar um abraço. Então, Luiz, muito obrigado.